Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Lê! Adiantado! Adiantado! Não é hoje? É. Pensei que era hoje. Não, faz de conta que é hoje. É, faz de conta. Mas... porque a gente não vai se ver no dia, é. Faz de conta que é hoje. É. Viva Lê! É. É. Olha, não é uma receita da Alexandrina, mas a gente acha que é bom. Nossa, é, ele tá é com gostoso. A cara delicioso. Custou 120 reais, Alexandrina. Misericórdia! Deve ser bom, né? Falei assim, Chico Abelha, essa mulher é muito preguiçosa, gasta tudo isso num bolo. Essa, mas é isso, sério? Hã? É que não? Mentira, você acredita? O Chico Abelha, filha? O quê? Chico Abelha conta história. Eu já começou. Alexandrina, parabéns. Obrigada. Muitos anos de vida. Obrigada. Você está fazendo aniversário numa época muito feliz da sua vida, nossa, que eu sei. Muito. E tem muita coisa dando certo, né? Tudo. E vai dar mais certo ainda. Se Deus quiser. Muita gente queria estar aqui, né? Muito fã seu queria estar aqui junto com ela. Mas a gente queria uma festa só pra nós. Só nós três. Vamos lá. Vamos pegar as coisas? Vamos. Deixa eu guardar no bolo. Vai guardar o bolo. Guarda na geladeira que ele é geladinho. Deixa pegar as coisas? Olha! Antes da gente começar, tem uma lembrancinha pra você no carro. Ai, meu Deus. Você vai pegar lá ou é que eu pego? Pega lá a lembrancinha. É pra você pendurar no pescoço, Alexandre. Não, aqui, ó. Aqui, ó. É um colarzinho pra você, Alexandrina. Um brinquinho. Alexandrina, isso é pra você nunca mais esquecer da gente. Ah, mas eu não esqueço. Esse é do pudim. Esse aqui, ó, vou explicar pra você. Esse aqui, ó. Diga. Esse aí é pra você fazer um pudim de leite condensado decente. Banho-maria? No fogo. Pra economizar gás. Isso aí, em 20 minutos fica pronto o pudim. Ah, porque já vem aqui tudo? É, já vem tudo. Passa alguma coisa por aqui? Não, não passa nada. Água... olha que legal, puxa por aqui. É. Você entendeu? Sabe o que você fez? Banho-maria, né? Banho-maria. Pode esquentar comida aqui também, se você quiser. É, pode esquentar quando acabar a luz. Eu gosto de esquentar arroz em banho-maria, fica mais soltinho. Então, isso é pra fazer pudim, Alexandrina. Tá bom? Sim, tá você vai treinar, gente, depois a gente vai fazer. Um chapéu. Isso aqui é um chapéu pra você quando tiver muito sol. Se for pra China. Quando você for pra China. Isso aí é parecido ao irmão daquele que você... nossa, que da hora. Aquele que fez um furão. Aquele que furou. E agora a panela. Pega pra abrir, Ah, por isso que dá vontade de cozinhar. Por isso que dá vontade de cozinhar? Por isso que não dá. Não tem como parar. Menino que jumenta. Uia. Vamos fazer uma carne que dia, será que você aguenta, Alexandre? Eu aguento. Essa é pro Chico poder filmar com a panela. Poder filmar aqui dentro a comida, Alexandrina. Nossa, que da hora. Diz que acho que é 12 litros, não sei. É, essa daqui é muito bonita. É mais que 10 essa daí. Ui, depois o Chico te explica, encaixa ela. Só encaixar. Só encaixar, não tem segredo. Não, eu sei, é só encaixar aqui. Não, eu sei. Bom, então é isso, Alexandre. Você quer deixar fora da caixa ou você vai guardar na caixa? Não. Vamos deixar fora? Por aqui dentro? Não, por aqui dentro de novo. Peraí. Mas menino. Obrigado, gente. Obrigado, que agora eu vou cozinhar cada vez mais. Bom, isso aí é presente de grego, né? Porque vai pra te dar mais trabalho, né, filha? Não, mas tá ótimo. Nossa, que da hora. A Adriana queria dar um presente de mulher, eu falei assim, não, eu vou dar presente prático. Então vamos levar um bolo. E daqui. Nossa, vamos pôr aqui dentro. Vamos pôr aqui no quarto? Depois eu ponho. Vai enfiando aí dentro. Depois você arruma. Hoje, como o Valdomiro não tá aí, você dorme com as panelas. Eu durmo com as panelas. Eu já durmo e acordo com as panelas. Então tá. O que nós vamos fazer hoje, então, Alexandrina? Frigideira de repolho. Olha, eu pergunto o que ela vai fazer, ela vira a cara e vai pra geladeira, né? É pra cá que você fala, Alexandrina. Frigideira de repolho. Frigideira de repolho. Que raio de comida que é essa que eu nunca ouvi falar, Alexandrina? Nossa, Dona Sinhá. Isso aqui é a receita da Dona Sinhá, essa frigideira de repolho. Ela que te ensinou? Ela que me ensinou e ela adorava isso aqui. Então, aí consta agora... de... O que que faz na frigideira de repolho? Tempera com todos os temperos e depois bate o ovo e põe em cima e põe passar. Uhum. É, você nunca comeu? Ah, põe pra assar. Ah, pra assar? Ah, não é na frigideira? Não. Só chama a frigideira. É. Não, cozinha ele primeiro. Cozinha numa panela. Numa panela. Ah. Aí depois você põe ele numa travessa e bate ovo e põe em cima passar o ovo. Ah, pra ovo ficar douradinho. É, douradinho. Assadinho, assim, douradinho. E joga no forno. E joga no forno, é. Sim, senhora. E vai fazer assim. Tá, peraí. Então você já tá cortando repolho aí, né? E ela só fazia com repolho isso, Alexandrina? Ela fazia com outras coisas também. Uhum. Quais eram as outras? Legumes. Legumes também. Abobrinha. Abobrinha ela fazia. Chuchu. Mas eu gosto de fazer com repolho. Fazia com chuchu também, não? Não, com chuchu não. Não, eu pensei em chuchu. Não, porque é gostoso. Chuchu, não. E não vai queijo? Não, não, ela não colocava não. Leite, nada? Não. Só ovo? Só ovo. Só ovo? Só ovo. Põe um pouquinho de fermento no ovo pra ele não ficar murchinho. Ah, fermento também? É. Ah, então dá uma... Fica um omelete de forno então, né? É, um omelete de forno, mas com repolho. Sim. Assim. Agora, todos os temperos é o que? Tomate, cebola, cebolinha, coentro, cebola, tempero baiano e sal com alho. É que nem fosse fazer uma carne. O repolho é uma coisa prática porque dura bastante tempo na geladeira, né? É, mesmo. Às vezes você não tem uma verdura, dá pra fazer uma salada com ele cru assim. Também. Uma salada com uva passa, tomate. Alface. Aqui ele vai ficar murchinho, por isso pode cortar. Meio grandão, né? Meio grandão, é. Agora eu vou fritar a cebola aqui. Você vai fritar a cebola? É, sozinha. A Dona Sinhá fritava? Pra pôr aí, ela fritava. Sozinha a cebola. Ei, Chico. Sal com alho. Não muito sal não. Pra não ficar muito salgado. Porque depois eu ponho um pouquinho no ovo. Ah, você bate o ovo separado? É. É igual fosse fazer um bolo. Igual fosse fazer um bolo? É. Sem farinha? Não, eu ponho uma colher de farinha. Ah, você põe farinha. É só uma colher para sustentar o ovo. Entendi. Entendeu? Deixa fritar aí. Então você vai fazer nesse aqui, né? Opa, peraí. A cebola. Tem que estar filmando, né? Olha aqui, Chico. Aqui é a cebola. Olha a cebola roxa e ardida. Agora eu vou pôr o tomate. Mas você nem deu. Não, aqui ó. Não ficou nem um minuto aí, Alexandrina. Não, mas já tá. Já tá bom. Não, nem assustou. Não é pra ficar preta, Chico. Entendeu? Só é pra ficar. Entendi. Ela separadinha aí, tá vendo? Ela já tá moreninha. Precisa de muito bronzeador aí pra ficar morena, viu, Alexandrina? Cebola aí tá. É porque ela já é vermelha, por isso que ela já tá escura. Aí, ó. É porque ela é roxa. A Alexandrina não gosta de dar cor na cebola. É que ela tem pressa. É. Olha lá o tomate. Quero ver se ela vai deixar derreter o tomate. Não muito. Deixa eu pegar. Não muito, eu sabia. E uma pimentinha do reino. Tempero baiano e pimenta do reino. É. Olha aqui, um pouquinho de tempero baiano, ó. Tempero baiano. Baiano, direto da Bahia. Esse é verdadeiro, né? Esse é. Ah, esse é verdadeiro? Esse daí é. Foi trazido de lá. Não, porque esse daí, ó, a pimenta do reino. Pimenta do reino. Ó, dá um queimosinho. Dá o quê? Queimorzinho. Dá um queimor. Palavra. Dá um queimor. Alexandrês. Alexandrês? Aqui se fala alexandrês. É? Agora que a pessoa tá aqui. Ó, já vou pôr. Derreteu nada, vai tocando as coisas. Não, né? Não precisa derreter, vai derretendo tudo junto. Sim, senhora, a cozinheira é você. É. Eu só posso dar palpite. Como ele tá seco, eu vou pôr um pouquinho de água. Ele ficou muito tempo na geladeira, né? É. Deu uma secada. Dá uma mexidinha agora. É, agora dá uma mexidinha pra misturar tudo. Depois eu ponho o cheiro verde aqui em cima. Enquanto isso eu vou preparar. Deixa eles aqui quietinho. Daí eu vou preparando aqui. Você não põe a tampa? Não precisa não, porque eu vou mexer. Uhum. Ah, você vai bater o ovo? Vou. Ulalá. Eu pensei que você ia bater no garfo. Não, é. Ela é moderna. É. Pra que tem batedeira? Verdade. Ah, eu já penso assim que depois vai ter que limpar a batedeira, né? Então é melhor bater no garfo. Meu Deus do céu. É. É melhor limpar do que ficar um tempão. Porque ficar um tempão e não dá certo. E na batedeira eu sei que já dá certo. Mas você bate primeiro as claras, então? É. Ah, você bate primeiro as claras. Ah, é. Ah, então é tipo um soufflé isso aí. Vai ser um soufflé esse negócio. E ela chama frigideira. É que na Bahia... Não, mas pra ser soufflé tem que bater as claras, né? Na Bahia chamava frigideira, não chamava soufflé. Ah, é? Claro. Os franceses não chegaram lá. De sofrer, a gente já sofria a vida toda. Eles falam frigideira, então Chico, a gente já sofria. Fogão, né? Dá a impressão que é no fogão. Ou então enfia a frigideira no forno. É, de sofrer a gente já sofre a vida toda. Ou seja, não tem nada a ver com frigideira, esse prato só o nome. Alguém que começou a fazer, fazia numa frigideira. Então... Pode ser. E botava o ovo na frigideira. Então, mas dá pra fazer na frigideira? Eu faço soufflé na frigideira, com tampa. Não, dá pra fazer. A pessoa que começou a fazer... Começou numa frigideira, é. Na frigideira. E aí, Dona Sinhá, como era muita gente... Pois é. Uma frigideira ia ficar pequeno. Aí te ensinou fazendo uma panela. Uhum. Tá faltando sal. Eu gosto disso. Talvez. Isso é uma comida simples e barata, tá faltando sal. É. Cantei a bola. Tá querendo economizar uns anos aí, Alexandre, mas não vai dar, viu? Do que? De sal? É, porque senão você vai ter que comer sem sal. Eu tô quase comendo um, né? É? É, mas você diminuiu mesmo, né? Ah, eu diminuí, então eu não quero ficar encolhida, não. Encolhida? Você prefere ficar gordinha e esticada, né? Esticada! E é saudável, viu? Beleza. Dá pra fazer com qualquer tipo de verdura, tá, pessoal? Tipo, até taioba dá pra fazer assim. Uhum. Dá. É só que a Alexandrina tem uma preferência pelo repolho. Mas a pessoa faz da sua preferência. É, pode agora, ser. Se for uma coisa que solta muita água, igual uma abobrinha, um chuchu, aí tem que tomar cuidado, né? Porque aí vai desandar. Tem que fazer soltar primeiro toda a água, né? É, ó, Chico, vou pôr a cebola. Cebolinha e coentro. Ah, e coentro? Não, e salsinha. Cebolinha e salsinha. É, eu tô tão acostumada com coentro. Aqui em São Paulo a gente chama de cheiro verde isso. Ah, é? Eu chamo pelo menos. Vai cozinhar mais ainda. Não, daqui a pouco já tá bom. Só vou deixar secar essa aguinha que tá aqui nele, ó. É, essa água não pode ficar não, né? Não. Só deixar secar essa aguinha que tá aqui. É água que não pode, quando for fazer, não pode pôr água, porque tem gente que lota isso aqui de água, não pode. Eu acho que você não precisava ter colocado não. Se você colocasse a tampa, ele já murchava, né? Deixa eu ver. Ela vai experimentando no meio do caminho. Tá bom, filho. Imagina. Você almoçou? Eu não. Não? Ah, mas então é isso, você anda com fome. Eu não almocei não. Tô vendo que você tá comendo com gosto, né? Não, mas isso aí eu como com gosto mesmo. Mesmo que tivesse almoçado, né? Com fome, come com medo. É. Deixa eu... Ó, e aí, quantos ovos você vai colocar aí, Alexandrina? Colocar uns 4. Uns 4? É. Separa a clara da gema, né? É. pressionando. Como é que você sabe que tá bom? Aí, ó. Quando você vira, ela não cai. Ela não cai, ó. Uau, mágica! Esse é o fogo da LED, né? E com coisa, eu não consigo bater com garfo, porque isso aqui não é bom. Não, aí eu concordo. Tá bonita, pra comer assim já tá bonito. Já, com arrozinho. Tá gostoso. Então, agora que botou a gema, ele não, ele vira, né? Agora ele vira, agora ele não dá pra brincar, né? Melhor não brincar. E o repolho aqui cozinhando. É, mas eu posso desligar. A Adriana pode mexer nele? Pode. Mexe aí, amor. Vai mexer? Pode. Mexe pra botar essa energia. Meu cabelo. Pois é. Ale, eu adorava repolho com salsicha. É? Eu fazia muito, como eu gostava. Meu irmão falava que era chucrute. Peraí, tá vendo? Porque agora bota uma colher de... Uma colher de trigo. De trigo. É só pra endurecer um pouquinho. E uma colher de fermento. Uma colher de sopa ou de sobremesa? Não, não precisa. Um pouquinho só. Não precisa. Não precisa, ó. Tá vendo aqui? Uma aqui colher dá uma sopa, colher de sopa, é. Lógico, é. O não precisa ser, eu sei. Tem que ver quanto é, uma pitadinha de sal, porque é pra tirar o... Ó, uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal. Olha a pitadinha de sal. Vai bater tudo de novo. Tudo de novo. Legal. Olha, quer que desligue? Porque não tem quase líquido. Aqui é só um tiquinho, ó. É. Por mim dá uma queimada. O que a senhora falou? É uma delícia de camarão fazer isso. Ah, claro. Tudo de camarão é bom, né, Alexandrina? Ah, é mesmo. É, de camarão é uma delícia. Então, pré-aquecer o forno. É. Qual a temperatura? Aqui tá 200, parece. 200 parece. Parece, né? Forno médio, gente. É. Entendeu? Entendeu? Agora eu passo um pouquinho de óleo aqui, ó. Um pouquinho, bastante de óleo? Não, não é bastante, só é um pouquinho. Ai, o Zulu tá carente hoje mesmo. Não, esses dias tudo ele tá assim, atacado. Acho que ele tá com... Ai, eu já sei o que é. De tardezinha eu vou passear. Ele deixa. Ele tá passeando. Acho que é isso. Ele gosta de passear, é. O Valdomiro tava levando. Ele tava saindo com ele. Todo dia ele tava levando. Cadê a coleira dele? Então, Alexandrina, agora você vai. Agora, olha o cheiro disso aqui. É, olha como ficou bonito. Primeiro o repolho, depois o bolo. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô, mas eu não tô filmando o cheiro. Pera aí, deixa eu cheirar. Olha o cheiro. Acho que vai ficar bom, viu? Acho não, vai. Aqui é uma comida gostosa e barata, gente. Passa em casa. É mesmo. É. Comidinha caseirinha, barata, todo mundo pode fazer. Não é? Agora eu quero ver como que você vai colocar o ovo aí, Alexandrina. Olha aqui. Aí ele vai entrar, amor. Gente, mas não vai caber isso aí, Alexandrina. Cabe. O ovo pra ficar assim, ó, por cima. E ele vai crescer. Ah, o ovo fica só em cima. É, só em cima. Ali ele vai crescer. Não vai derramar, não? Não, acho que não. Porque tá com fermento. É, mas não vai derramar, não. Acertei já. Ah, então é só na parte de cima. Só na parte de cima, é. Nossa, é bonito, viu? Vixe. Não, mas ele vai crescer, né? Vai. Um pouquinho, só um pouquinho. É pouco, é? É, ele cresce só um pouquinho. Se derramar, um pouquinho. Vamos ver o que vai dar isso aí. É, ai. Forno? Forno. Eu acho que vai derramar um pouquinho. Ou eu tô achando também. Você acha? Eu tenho certeza. Que tá no talo com fermento. É. Tá bom, depois tem alguém limpe, né? Pois é. Alexandrina, pergunta fatal. Quanto tempo até ficar pronto? Até ficar pronto. Agora deixa eu lavar aqui que eu vou secar. Então eu vou calcular na minha cabeça pra depois eu escrever aqui o que vai dar. Quando ficar pronto. É. Vamos lá socorrer o Zulu. Zulu! Lá, a tia lá. Cadê essa coleira? Tá filmando, Adriana? Estão filmando. Nossa, Chico. A Alexandrina arrumou até um negócio de serviço chique. Hoje a gente tá aqui fazendo o pré-aniversário da Lê. Olha. Ah, é assim? Ai, nossa, que cheiro bom. Olha como ela é educada, ela serve primeiro ela. Ô, gente, se ele tá servindo. Ô, gente, olha. Meu amor, você é de casa. Pois é, ele ainda quer que eu sirva ele. É uma folga, viu? Ah, tá folgando. Não, na verdade ele só quer te provocar. Meu Chico, eu tô ficando mais velha, tô idosa, viu? Mas eu nunca... Ah, não, mas você não é mais velha que ele, não tem jeito. Eu sou mais velha que você também. Você me respeita. Gente, você me respeita. Dona Sinhá? Obrigada, Dona Sinhá. Obrigado, Dona Sinhá. Então, uma delícia, gente. Faça na sua casa. Gente, vamos acender uma vela pra Dona Sinhá e fazer oração pra ela. Porque olha quanta coisa que essa mulher ensinou. Muito. Alexandrina, tá uma delícia. Senta mais perto aqui, ó. É melhor mesmo. Você tá com medo de mim, não morde não. É mais fácil pra mim, pra filmar. É, por isso que eu falei. Valdomiro! Um beijo pra você, Valdomiro! Então, Benedito, obrigado! A Lê vai guardar um pedacinho pra você, não sei se vai ficar bom até sábado. Não vai. Não vai durar até sábado isso, né? Eu vou levar metade, a outra você come hoje à noite. Você vai levar metade, amor? Você não come metade, para com isso. Gente, ó, tá tudo perfeito. Até o sal, o Alexandrino está aprendendo a comer no sal. Isso aqui tá uma delícia de fofinho, olha. É, ficou fofinho. Eu não suflei isso aqui com... como chama? Com o repolho embaixo, né? E ela chama de frigideira. É que na Bahia, naquele tempo, fazia na frigideira mesmo, naquele tempo. Talvez fizesse. E fazia pra menos pessoas, então cabia na frigideira? Então tinha uma frigideirona. Frigideirona. Ah. Agora eu quis pôr aqui, não quis pôr na frigideira, porque é pra aparecer. Mas como você faz na frigideira? Então você fazia no fogo? Não, no forno, na frigideira. Você jogava uma frigideira no fogo? Ah, no forno. É isso, mas foi isso que eu imaginei, uma frigideira dentro do forno. Com cabo e tudo? Com cabo e tudo. Só que queima. Ah, entendi. Entendeu? Queima o cabo, mas não pega fogo. Muito legal, gente. Façam na sua casa. É barato. O único trabalho que dá é lavar a batedeira depois, né? Aff, Maria. Foi mais fácil. Muito bom, entendeu? Gente, eu acho que esse suflezinho com café deve ficar uma delícia. Alexandrina, vamos dar uns abraços agora, então. Terminou? Terminou? São dois vídeos, Lelê. São dois vídeos. Vai, pode servir. Pode servir, vai, pode servir. Bom, gente, depois de uma deliciosa frigideira de repolho, maravilhosa. Obrigado, Dona Sinhá. Muito gostosa mesmo. Obrigada. Que eu aqui chamaria um repolho com suflezinho por cima e lá eles chamam de frigideira, né? Delicioso, gente. Faça na sua casa. Vocês vão gostar, né? É, obrigada, Dona Sinhá. Mais uma vez. Bom, hoje é um dia especial, né, gente? É, não. Não? Como que não? Hoje é quarta. Hoje é quarta, mas daqui a pouco a Alexandrina vai fazer quantos anos, Alexandrina? 59. 59. A Alexandrina vai ficar um pouquinho mais velha, por isso que ela tá super... Mais experiente. Mais experiente, claro. Vou aprender mais receita, se eu não esquecer, né? Porque, ó... Os nomes das pessoas, eu esqueço tudo, cara. Ou seja, hoje não tem abraço porque ela esqueceu o nome de todo. Eu tenho alguns, assim, que eu vou... Tirando do nada. Tirando do nada. Então tira da cartola aí, vai. Então, vou tirar... Não, tem um do menino... Não, tira não, põe. Põe aqui. Do menino do bosque. Um abraço pro João Pedro, que é o filho da sobrinha do Betino, que assiste todos os meus vídeos. É filho da Bia. Um abraço pra Bia, que é a mãe dele. Um abraço pra Ana, que é a avó dele. E pra você, João Pedro, que Deus te abençoe e te crie um menino... lindo e maravilhoso como você está sendo. Amém. Abraço. Um abraço. E agora? Acabou? Acabou. Os outros eles... Ah, depois eu mando para aquelas outras pessoas. Não, tem o da Maria do Japão. Um abraço para Maria do Japão. Abraço, Maria. Os outros eu esqueci. Tudo bem, então os outros sintam-se abraçados. Quem ligou para Alexandrina, ela não falou o nome. É porque eu esqueci. Nessa cabeça só cabe comida. Gente não cabe muito. Gente cabe no seu coração, né? No meu coração. Mas na cabeça... Na cabeça não. Eu tô esquecendo. Mas um abraço pra todos que eu esqueci, gente. Desculpa, é a idade. Não, desculpa, é a nossa realidade. Gente, então o Chico Abelha tem um monte de abraços aqui. Olha. E olha, eu não consigo pegar todo mundo, então vocês vão me desculpar, é alguns que eu consigo pegar. Bom, Ariadne Uchoa de São Luís do Maranhão. Um abraço. Abraço, Ariadne. Sandra Paterlini de São Paulo. Um abraço. Abraço, Sandra. Aparecida e sua mãe, Dona Lídia de Ribeirão Preto. Um abraço. Um abraço. Cristiane, Vando e Camille de Cândido Mota, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Zélia Silva de Rio Grande da Serra, São Paulo. Um abraço. Abraço. Silvânia e Carlos Eduardo de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Geise Slaine de 6 aninhos. Um abraço. Não, calma, peraí. Sobrinha da Yara que nos assistem lá do Rio de Janeiro. Um abraço para as duas. O Guto, Karina Hirai lá de São Paulo. Um abraço. Douglas Ortega, sua esposa Juliana e os filhos Lucas e David de Sinop, Mato Grosso. Um abraço. Marina de Paranavaí, Paraná. Um abraço. Juliana da Itália, abraço, Juliana. Viviane de Marília, São Paulo, um abraço, Viviane. Andresa Polidi de Nova Era, Minas Gerais, um abraço, Andresa. Sandra Rocha de Pouso Alegre, Minas Gerais, um abraço. Renato Moretti de Porto Alegre, do Centro de Estudos Ufológicos, um abraço, Renato. Alessandro e Morena Vettorello de Três Passos, Rio Grande do Sul, um abraço. Graziele e Diego de Laje, Santa Catarina. Um abraço. Sabrina de Birigui, São Paulo. Um abraço. Silvana de Madureira, Rio de Janeiro. Um abraço. Rita Nascimento e sua mãe, Dona Lídia de Alagoas. Um abraço. Michela e Luiz Franco que nos assistem lá de Londres. Um abraço. Enoi Kun de Triunfo, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço para Rosane e seu filho de 8 anos que nos assistem lá de Morro da Conceição, Pernambuco. Um abraço. Cíntia, esposa do Arildo de Santos, São Paulo. Um abraço, Cíntia. Odair e Karen e o filho Ícaro Fernandes de Santa Catarina. Um abraço. Givaldo Barbosa e família que nos assistem lá de Garanhuns, Pernambuco. Um abraço. Breno Henrique, de 16 anos, que nos assiste lá de Bragança Paulista. Abraço, Breno. Neide e o marido Antoniel de Esperança, Paraíba. Abraço. Andréia e sua mãe, Dona Márcia Victorino, de Mauá. Abraço. Vera Lúcia, de Portão, na Grande Porto Alegre. Abraço, Vera Lúcia. E Eliane Terce, de Londrina, Paraná. Abraço, Eliane. Bom, gente, como hoje é aniversário da Alexandrina, nós temos aqui um... Ai, gente, eu ganhei um bolo, gente, hoje, olha. Tá uma delícia. Obrigado, Chico. Obrigado, Juliana. E aí, vamos cantar parabéns? Vamos, tem que pegar uma vela. E o violão, vai cantar? Vamos cantar parabéns. Tem até vela. Não é enterro, mas tem vela. Ai, que horror. Tá amarrado. Tem uma vela e tem uma velha. E tem um velho também aqui, ó. Olha aqui o velho. Achou? Tá até queimada. A vela pela metade. É, você tá mais ou menos na metade da vida, né? Você vai viver uns 120 anos. Se Deus quiser, mas com saúde. Com saúde, claro. Com saúde. Quando eu falo viver, viver até o fim com saúde. Viver, viver, né? Ficar vendo isso aí, mano. E acendi a vela. Gente, olha a vela da Alexandrina. Vai, põe a vela no bolo. Oh, põe o bolo na mesa. Sim, põe o bolo, na mesa. Parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Não deixa nada. Tudo. Sabe como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Ti! Puma! Alexandrina! Alexandrina! panelinha. Fecha os olhos, faz um desejo. Vai dançar pra vela. Não pode o dente cair. Vai realizar. Tá emocionada. Agora é assim, ó. Amor, mas você vai ter que fazer assim pra ela, assim, ó. Tem que aparecer? Alexandrina será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Alexandrina será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Alexandrina já foi abençoada, porque o Senhor já derramou o seu amor. Alexandrina já foi abençoada, porque o Senhor já derramou o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Derrama, Senhor. Parabéns, Lelê. Parabéns. Obrigada. Deus te abençoe, viu? Amém, amém. Deus te abençoe. Obrigada. Muito, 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 muito. Eu quero também abraçar. Filma eu, que eu quero. Olha, tem que dedicar um bolo pro Valdomiro. Porque senão ele vai ficar sentido. A gente manda o vídeo e ele assiste lá. É, agora, abraço. Obrigado. Obrigado. Deus dê saúde e dê tudo de bom pra vocês. Alexandrina, pra tudo. Tem pessoas que quando faz aniversário, é elas que dão presente. Obrigado pela alegria que você dá. Obrigado pelas receitas, por toda... esse jeito que você é. Obrigada. Alexandrina. Agora a gente vai comer bolo? Agora tem que cortar o bolo. Agora é o bolo, é o bolo, é o bolo. É o bolo, é o bolo. Ai, ai, eu acho que eu passei a mão no seu bolo. No olho. Vamos comer bolo. Olha, eu sou exagerada. O véio é guloso. Amo, Chico, seu bolo. Quer que eu filme agora, amor? Vocês dois comeram? Nossa, olha. Ó, o bolo da Alexandrina é melhor, viu? Ele é de que esse daqui? Ó, Chico. Não sei, é bolo... Esse é bolo comum, com um pouco em cima, comum, né? É bolo simples. Bolo simples. Bolo simples. Ah, pra mim volta lá. Sabe aquele recheio? Amor, você não tá vendo receita. Não é nada disso, não. Eu sou chato, gente, eu tenho que falar. Não, é só comer e falar que tá gostoso, só isso, tá? A sua esposa que trouxe, então, meu amor, só come e fala que tá bom. Tá ótimo, gente. Tá ótimo, tá maravilhoso esse negócio. Tá muito bom, eu não consigo parar de comer, gente, olha que... Como é que tá, amor? Fala de verdade. De coração. Pensa em você e pensa em mim. Esse bolo tá melhor pra decoração do que pra começão mesmo. Tô tendo que ajoelhar pra comer, bebê, tá louco. Tá bom ou tá ruim? Tô pagando preparo. Tá ruim, amor? Bolo? Tá ruim. Tá. Mas dá pra ficar muito melhor. Pra R$120 esse bolo tá muito ruim. Ai, que mentira. Putz, grila. Ô, Chico, não foi nem 20. Larga de mentira. Não foi nem 20. Ainda deram desconto porque era 130. Não sabe nem mentir, Chico, gente. Não sei, eu só sei dar palpite, mentir não sei. Ele sabe mentir sem falar as mentirinhas, fala assim. Sabe aqueles mentirosos que você nem percebe que eles estão mentindo? Ai, gente, eu comi até bom. Alexandrina, que você viva mais 59 anos. Obrigada. Amém, Jesus. Amém. E que os bolos, com saúde. Cada ano que os bolos vão melhorando, né? Nós vamos ter que pedir para a Alexandrina fazer o próprio bolo, meu amor. Alexandrina, dá pra ver. E que o preço vai baixar. preço aí é por conta... vez eu vou encomendar com você, né? O preço é por conta da cabeça dele, de doido. Gente, eu gostei. Ah, você gostou da festa, Alexandrina? Eu gosto. Não, o gosto tá bom. Oh. Vamos agradecer a Deus que teve bolo. Isso aí. Podia não ter nada, né? Não tem intenção. Não dá. Ah. O Chico é muito chatão. Muito. E eu vou comer mais. Nossa. Isso aí. Come mesmo porque é seu bolo. Tem que comer inteiro, né? É seu. Ai, ai. Se contém. Guarda para as crianças depois de amanhã. Ah, tá. Eu guardo.